Salve, salve aí galera, beleza? Rise Gamer trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Esse vídeo é pra estar liberando o download do Mercedes especial aí do canal Nerd 10K e caminhão que foi editado pelo canal Gaming Lives. E teve algumas coisas aí que foram feitas pelo canal Souza CG, como essa logomarca aqui, ó, cara, ficou muito top, né, mano, que ele fez aqui, ó. Ficou da hora, valeu aí o canal Game Lives e o Souza. Obrigadão aí a galera que acreditou e que tem acreditado aí no que a gente tem feito aqui no canal Rise Gamer. Obrigado a todos os inscritos, as novas pessoas que sempre vem no canal aí. Mesmo que você não seja um inscrito, mas que cola aí pra tá baixando algum mod, pra tá tirando alguma dúvida. Muito obrigado a todos vocês aí, tamo junto, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, hein. Então esse caminhão aqui, galera, a gente vai estar liberando pra download pra vocês. Peço aí quem for gravar com o mod, se puder, né, claro, direcione o download do caminhão aqui pro meu vídeo, beleza? Só peço isso aí a galera que for gravar aí, caso alguém for gravar, direcione o download aqui pro canal, tranquilo? Pra galera conhecer o canal Rise Gamer aí, conhecer nosso trabalho aqui, beleza? Então vamos entrar aqui na oficina. Lembrando aí que na live de ontem eu mostrei o caminhão, mas já teve algumas alterações que o canal Gaming Lives fez aí no dia de hoje, tá? Vamos mostrar aqui a cabine, ele vai ter as três, todas as três funcionam, tá bom? Ele no toquinho assim fica bem top, cara, muito legalzinho, hein? Show de bola. É, como eu falei, eu não gosto de caminhão muito cheio de opcional, tá galera? Eu gosto de caminhão mais simples. E o caminhão aí de marca que eu mais gosto são os Mercedes, independente do modelo, tá? A estrela aí, né, da Mercedes, pra mim é top, velho. Eu gosto demais desse caminhão da Mercedes. Então vamos lá, e porque eu trabalhei aí um tempo no Mercedes 1620, então eu gosto demais desse caminhão. Então vamos lá, hein, chassi aqui, ó. Você vai usar o 6x2 ou o 6x2 traseiro, tá galera? 6x2 traseiro ou 6x2 ali, ó. Beleza? Você vai usar um desses dois aqui. Cabine, eu gosto de usar mais a baixinha, que é a low roof, mas você pode usar as outras também, né? Vai dar diferenciada, se você notar na frente ali, né, do que deu uma, o log deu uma remodelada na cabine do caminhão aqui pra gente aí na grade, deu uma diferenciada nele aí, tá? Você pode usar ele aí em qualquer cabine que vai ficar da hora. Essa aqui tem essa opção dessa antena aqui atrás, se você quiser. Eu gosto mais dessa daqui, essa pequenininha, tá? É, motores são os originais do jogo, a transmissão também. O interior, cara, o interior é um caso à parte, né? O canal Game Lives colocou pra gente esse interior preto aí, mano, com aquele, com o detalhe do banco ali, mano, muito top. E dá um liga lá, cara, no velocímetro e no conta giros, tá vendo lá? Tem a logomarca do nosso canal lá e também tem ali o 10K. E aqui também, ó, ele tirou a logo da Actros ali, modelou o Rise Gamer 10K e colocou aqui dentro, mano. Ficou muito top isso aqui. E tem os outros interiores aí, beleza? Se você for usar aí. Só que aí já sai a logomarca, tranquilo? Os interiores personalizados aí, tá bom? É, pinturas estão todas funcionando, inclusive ele pega skin, tá galera? Eu até comecei a fazer uma skin pra ele, grafitada. Só que eu não tive tempo de terminar. Eu vou estar terminando ela e vou soltar para download em breve, tranquilo. Mas o caminhão tá pegando todas as pinturas. Quem joga no mapa EA e que gosta de usar as skins do mapa EA, tá funcionando de boa, tá aí, ó, show demais, tá? Você pode estar escolhendo. É, aqui na frente do caminhão, como vocês veem, tá escrito Rise Gaming 10K ali. Quem fez essa, quem modelou esse adesivo aí lá no Blender, né, foi o Souza, e o log colocou aqui no caminhão, ficou da hora. É, opcionais, então vamos lá. Ele tem antena PX, né, são duas, é, antena PX realista aí, tá, que você pode estar usando, né. Ele deu uma, colocou o vidro dele azul e a lente azul também. Para quem usa mod de Xenon, ficou top, ó. Eu vou estar deixando o link desse Xenon que eu uso na descrição aí. E ele tem opcional de lameiro, tá, o lameiro preto. O tanque dele é fixo, tá, os outros opcionais é tudo fixo, tá galera. Então é tudo fixo. É, isso aqui já é do jogo, né, original, essa bandeira ali, o emblema do dragão que vai ali dentro, tá? É, esse GPS é por conta da DLC de cabine, tranquilo? Se você tem aí os itens da DLC, tá funcionando, igual a caveirinha aqui que eu tô usando, o bonequinho da Michelin ali, a bússola, tranquilo, galera? Então é isso aí, ó, tá bom? Então espero que vocês curtam, espero que vocês gostem aí do mod. É, eu sei que não é um mod muito cheio de opcional, porque muita gente gosta, mas ele tá top, cara. Ele tá funcionando aí perfeito, as mangueiras realistas tá funcionando aí, tranquilo? Tá com ronco legal, a gente vai deixar um pack de ronco na descrição também, que é o que eu uso, beleza? E espero que vocês gostem aí. Tamo junto?
Então é isso aí, galera. Eu queria mais uma vez agradecer a todos vocês aí. Valeu mesmo. É, e vamos continuar com o canal aí. Vamos à próxima meta nossa aí, que agora é os 15 mil, hein? Vamos rumo a 15k de inscrito aí. Depois os 20, os 25, os 30, se Deus quiser. Mais uma vez, obrigado a todos. Que vocês fiquem todos com Deus. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. Fui.